dia de hoje parecia estar indo normal, apenas com um passeio no shopping. Rapaziada, eu e a Aninha vamos disputar quem que tem mais força com o martelo nesse brinquedo aqui. Posso começar, Aninha? Pode. Já vai perder, né, então? Eu vou perder? Vai. Isso que a gente vai ver agora. Vou passar o cartão aqui. Deu certo. Agora vamos lá, ó. Já estou com o martelo. Vamos ver se eu vou conseguir fazer uma pontuação alta. 3, 2, 1... Tá vendo? Eu falei que você ia perder. Mas calma, Aninha. Cada um tem duas tentativas, pode ser? Tá bom. É porque, olha ali, parece dois negócios de ponto. Vou mais uma vez. Depois você vai duas vezes. Vamos ver quem quer mais pontos. Combinado. 3, 2, 1. Opa, opa. Consegui o mesmo tanto do recorde, você viu, né? É, Breno, consegui. Rapaziada, agora é a vez da Aninha. Olha só, já tá com o martelo. Tá pronta pra quê? Pra ganhar. Ai, ai, isso é o que a gente vai ver. Deixa eu passar o cartão aqui de novo. Olha ali, ó. Zerou os pontos, tá vendo? E já tá pronta, Aninha. Pode ir. 3, 2, 1. Nossa. Deixa eu ver. Nem deu. Não, vai mais forte, cara. Nem deu ponto. Vai. Boa. Deixa eu ver. 440. O que, que você achou? É, me enganei. Vou tentar de novo, então. Segunda tentativa, então. Vai lá. 3, 2, 1 e... Nossa, 141, Aninha. É, isso daqui é mais pesado do que eu pensei. É, a Aninha não foi muito bem nesse desafio. Rapaziada, é o seguinte, eu cheguei aqui em casa e eu cheguei bem de fininho pra Natália não perceber que eu vim aqui pra casa, tá ligado? Ou seja, ela ainda acha que eu tô lá no shopping no fliperama. E aí eu resolvi simplesmente trollar ela. Pra quem não sabe, aqui pela Alexa, eu consigo simplesmente tocar nesse botão e aí a minha voz começa a sair na Alexa, tá ligado? Então eu vou trollar a Natália, eu vou começar a fazer umas vozes assustadoras pra ver se ela vai achar estranho, porque ela acha que tá sozinha em casa. Se ela começar a escutar vozes, ela com certeza vai ficar muito assustada. Então vamos lá, pra isso eu vou clicar aqui, aí eu vou escolher aqui Echo Show de Brenner, e agora olha só, tá ligando lá. Olha só, a partir de agora tudo que eu falo vai sair lá. Vocês estão ouvindo? Tá dando até um barulho lá embaixo. Eu vou deixar mutado enquanto isso e aqui pela Alexa eu consigo até ver quando ela for sair do quarto. Agora eu vou falar, começar a fazer uns sons pra ver se ela vai achar isso estranho, né? Natália! Falei. Falei. Galera, é o seguinte, eu tô aqui em casa sozinha, que o Brenner foi pro shopping e... Tem simplesmente, eu não sei, já tô ficando doida, mas eu tenho certeza que tem alguém me chamando, mano. Olha só, vamos ver se ela escutou. Será que ela escutou, mano? Opa, eu tô vendo um movimento lá. Eu tô vendo um movimento. Vocês estão vendo? Mano, ela deve estar muito assustada, sério. Ela deve estar muito assustada. Tá muito estranho. E foi aqui na sala. Acabei de ouvir um grito dela, mano. Vocês ouviram? Vocês ouviram, né? Ai, meu Deus do céu. Tem alguém aí? Ai, galera. Eu tô com muito medo de ir lá. Mano, foi do nada. Eu tava deitada. Ela ainda não foi ligar só. Opa, pelo que eu tô vendo aqui na câmera, ela tá saindo. Ih, ela tá gravando muito. Olha isso. Mano, não tem ninguém. Ei? Ai, meu Deus do céu. Talvez tenha alguém aqui. Mano, que isso? Ela tá muito assustada. Eu vou ficar aqui no quarto. Sério, eu vou ficar aqui no quarto, trancada. Falou, eu vi que você entrou. A porta tá trancada. Eu vou, sei lá, eu vou ligar pra alguém. Eu vou ligar pra alguém, eu vou pedir ajuda. Eu acho que ela tá assustada. Eu acho que ela tá muito assustada. Ela entrou no quarto, trancou a porta. Gente, olha só. Ela tinha se trancado no quarto, mano. Ela tá abrindo a porta, ela tá abrindo a porta. Ela parou de gravar. Ela tá saindo de boa agora, olha só. Eu tô aqui. Eita, ela correu, mano. Ela correu pro quarto de novo. Mano, sério, tá muito boa essa trollagem, velho. Eu vou lá, eu vou lá, eu vou lá. Vou ter que ir lá e falar com ela que é trollagem, tadinha. Ela tá muito assustada. Mano, vocês não vão acreditar, ela tá me ligando no celular. Eu acho que ela tá me ligando pra tentar falar pra eu voltar pra casa rápido, porque ela tá assustada, tá ligado? Eu vou aproveitar e vou trollar ela aqui agora, ó. 3, 2, 1 e... Abre aqui! Amor? Amor, sou eu, amor. Que você tá fazendo aqui? Tá me assustando? Quê? Meu bem. Amor, acabei de chegar, abre aqui. Não, tinha alguém aqui. Não tinha ninguém aqui, meu bem. Abre aqui, eu acabei de chegar. Oi. Tava me assustando, meu bem.
Mano, sério, você precisa de ver a sua reação. Sério, você não tem noção. Eu tava usando a Alexa pra te trollar. Por isso que o som tava estranho. Sim, tava saindo da Alexa. Não, sério, como que você não percebeu isso? Eu tava tão assustada. Quando a gente tá muito assustada, a gente não percebe as coisas. Mano, sério, não tô nem acreditando nisso. Eu já cheguei tem muito tempo, meu amor. Pode ficar tranquilo, eu que tava fazendo o som ali. E aí, ficou bem aí? Não, né? Ô, meu amor, vem cá. Tá tudo bem, tá? Inclusive, eu tive uma ideia. O que você acha de eu tentar utilizar a Alexa nova pra ela me falar se tem figurinha lendária no pacotinho do álbum do Reinaldinho ou não? Acho legal. Boa ideia, não é? Descobre. Uai. Já descobriu. É. Eu não sei se vocês lembram, mas uma vez eu fiz um vídeo de mangás, mano, onde a Alexa, ela conseguia descobrir qual que era o impostor e qual que não era, tá ligado? E vou te falar, a maioria das vezes ela acertava. E eu não sei nem como, tá ligado? Então nada melhor do que testar ela agora pra ela tentar descobrir qual pacotinho que tem uma figurinha lendária, né? Olha só, rapaziada. Comprei alguns pacotinhos aqui aleatórios pra gente testar. E agora vamos ver se a Alexa vai descobrir qual que tem figurinha lendária ou qual que não tem. Alexa, esse pacotinho tá na minha mão. Ele tem figurinha lendária ou não? Esse pacotinho não tem figurinha lendária. É, ela disse que não, então vamos abrir pra ver. Beleza, vamos ver se tem figurinha lendária nesse pacotinho. É, realmente a Alexa acertou. Não tem figurinha lendária nesse pacotinho. Alexa, esse pacotinho aqui tem figurinha lendária ou não? Esse pacotinho não tem figurinha lendária. É, como ela disse que não tem, eu vou acreditar, né? Olha só, realmente esse aqui também não tem nenhuma figurinha lendária. Mas tem o Reinaldo brincando com uma vaca. Alexa, esse pacotinho tem figurinha lendária ou não? Esse pacotinho não tem figurinha lendária. É, mano, será que nunca vai vir um pacotinho com figurinha lendária? Olha aqui. Nada de figurinha lendária aqui também. Eu acho que esse pacotinho tem uma figurinha lendária. O quê? Esse pacotinho tem? Mano, não tô acreditando. Não tô acreditando. Não, mentira. Mentira que eu achei a primeira figurinha lendária de todas, mano. Calma, deixa eu ver. Cadê? Ué, mano, eu não tô acreditando, velho. Alexa, você mentiu pra mim, cara. Olha as figurinhas que tem aqui. Essa aqui que é de bafo. Essa aqui que é o Reinaldinho jogando. Inclusive, eu não sei porque que tá jogando no estúdio, né? Ele nem tem computador lá. Essa aqui que é o Zap com uma carta dourada. Essa aqui que somos nós na cozinha do Reinaldinho. A gente devia estar fazendo alguma coisa gostosa. E essa aqui que é o Reinaldo olhando pro teto e gostando da lâmpada. É, Alex, eu acho que você errou, tá? Errou e ainda me iludiu. Que eu achei que ia ter uma figurinha lendária, mas não tinha, pelo visto. Ah, mano. Sério, eu desisto. Eu acho que a Alexa não consegue descobrir, rapaziada. Não sei como que ela conseguia descobrir na época da Mangas, mas sobre figurinha, talvez ela não consiga. Ou às vezes ela tá falando que esse pacotinho tem figurinha lendária, só que ela pode estar querendo dizer sobre algum outro pacotinho que eu tenho guardado ali. Boa ideia. Eu vou fazer o seguinte, eu vou abrir outros pacotinhos e se eu achar uma figurinha lendária, no próximo vídeo eu trago aqui pra vocês. Fechou? Deixa muito like se vocês quiserem que eu traga um vídeo mostrando a figurinha lendária se tiver. Porque se realmente tiver uma figurinha lendária ali, a Alexa tava certa de novo. É isso, mano. Eu espero que vocês tenham curtido. Até o próximo vídeo e tchau.